Fala, meus amigos saxofonistas, beleza? Bora para mais um vídeo. Hoje trataremos de um tópico bem legal, que é o 251. Bom, você já deve ter ouvido falar desses numerozinhos mágicos, que é o 2, 5 e o 1. O que quer dizer o 251? Nada mais é que o 2 é o dórico, o 5 é o mixolídio e o 1 é o jônio. Pensando numa cadência em dó maior, você sabe que o 2 é o ré menor, o 5 é o sol e o 1 é o dó. E de uma vez por todas, vamos entender como funciona de uma forma simples, de uma forma básica. Não vou tratar de nenhum tópico complicado dentro de 251, porque o assunto é bem vasto, existem milhares de possibilidades, mas o que eu vou tratar aqui é uma coisa bem simples, de fácil compreensão, para você começar a ingressar, a improvisar em cifras de uma forma bem simples e bem prática. Nesse vídeo aqui, tratarei de 5 exercícios bem legais que você pode estar trabalhando dentro do 251 e improvisando dentro do tom. Mas antes de explicar esses exercícios, eu já estou partindo do seguinte conceito, que você já sabe o nome de acorde, você já sabe os intervalos entre eles e você já conhece as escalas no modo grego, porque senão nesse vídeo eu teria que retroceder muita matéria para explicar tudo do zero. Então já estou contando que você já sabe a formação de acordes e pelo menos as escalas dos gregos. Aqui embaixo está uma sequência bem simples de entender, que é o 251 de dó maior, que temos aqui ré menor, sol 7 e dó com sétima maior. Observe que cada acorde aqui embaixo possui 4 notas que a compõem, né? Temos aqui o ré menor 7, temos aqui o sol 7, temos também o dó com sétima maior. Baixo de ré menor 7 temos o ré, fá, lá e dó. Do sol 7 temos o sol, si, ré, fá. E debaixo do dó temos o dó, mi, sol, si. Faremos o primeiro exercício da seguinte maneira. Se você já vê o acorde e você já sabe e identifica as notas que estão dentro dos acordes sem essa cola aqui embaixo, isso já é um passo muito grande para você improvisar em cima das cifras. Porque para improvisar em cima das cifras, você tem que saber todas as notas que compõem dentro de um acorde, para quando você bater o olho nele, você já saber que já tem essa gama de notas dentro de cada acorde. Um exemplo do menor 7. Tem 4 notas, você já tem que saber de cabeça que é o ré, o fá é a terceira e o lá é a quinta, a sétima é dó, você já tem que ter isso resolvido na sua cabeça. Porque se você tem isso resolvido na sua cabeça, fica mais fácil de você improvisar. Então, o primeiro exercício que eu passarei aqui vai ser da seguinte maneira. Farei essa cadência com playlong e tocarei só a terceira nota de cada acorde. Observaram que nesse vídeo eu só toquei a terceira de cada acorde? Então, é isso que é ter um raciocínio em cima das cifras. Para você improvisar, você precisa entender as notas que estão dentro dos acordes. Agora farei o mesmo exercício, só que agora tocarei a quinta de cada acorde. Irei fazer o mesmo exercício, só que agora tocarei a sétima de cada acorde. Partindo ainda do mesmo conceito, continuando essa ideia de saber os intervalos dos acordes, tocaremos dois intervalos, que serão o intervalo de terça e o de sétima. Esse último
exercício que fizemos em intervalo de terça e de sétima. Geralmente, quando se está improvisando, a terça e a sétima do acorde são as que caracterizam cada acorde. É o que dá nome ao acorde, é o que dá sentido ao acorde. A terça e a sétima. Então, quando você for improvisar, quando você for ler suas cifras, quando você passar pelo acorde, lembre, quando possível, frise a terça, frise a sétima, porque vai dar a entender que você está passando por aquele acorde, mesmo se não tiver uma base te acompanhando, como se você solasse sem base, e quando você improvisasse em cima das cifras, você passando pelas terças e pelas sétimas, você entende que a harmonia está andando, mesmo não tendo um instrumento de acorde te acompanhando. Nesse próximo exercício, a gente vai abordar as escalas da seguinte maneira. Sabemos que temos aqui embaixo o Ré menor, Sol 7 e o Dó com sétima maior. Positivo? Ré menor é segundo grau de Dó. Logo, se eu fizer a escala de Ré a Ré dentro de Dó maior, eu terei a escala dórica. Então, nada me impede se eu puxar a escala de Ré a Ré dentro de Dó no acorde de Ré menor com sétima. Entendeu? Mesma coisa acontece com Sol 7. Nada te impede de você puxar de Sol a Sol dentro de Dó maior. Você vai fazer a escala de mixolídio. Você compreende? E se você fizer de Dó a Dó, você irá fazer o modo jônio. Então, o último exercício será da seguinte maneira. Você fará as escalas de acordo com cada acorde, nessa seguinte modelo que eu expliquei, puxando de Ré a Ré dentro de Dó maior, puxando de Sol a Sol dentro de Dó maior, de Dó a Dó, que é o modo jônio. Vai funcionar da seguinte maneira esse exercício. Vocês podem ver, fiz as escalas respectivas a cada acorde. Agora, nesse último exercício, você já sabendo os graus de cada acorde, sabendo as notas que compõem cada acorde, sabendo a escala que você pode fazer dentro de cada acorde, nada te impede de você fazer a escala ascendente, descendente. Não importa, aqui eu só fiz um exemplo para você entender. Você pode misturar isso. Vou citar um exemplo. Você não sabe que dentro de Ré menor com sétima existe quatro notas? E dentro dessas quatro notas é Ré, Fá, Lá e Dó? Eu não comecei a escala de Ré a Ré dentro de Dó maior? Positivo? E fiz a escala dórica do modo menor, que é o segundo grau de Dó? Você pode também começar a escala em um desses graus dentro de Ré menor. Eu comecei de Ré. Dentro de Ré menor. Eu comecei de Ré a Ré. Mas nada te impede se você começar em Ré menor a partir do Fá ou mesmo do quinto grau de Ré menor. Não tem problema. Você não precisa ser exatamente começar tal acorde de Ré menor a partir do Ré. Entendeu? Você pode começar o acorde de Ré menor a partir do Fá. Você pode começar a partir do Lá, você pode começar a partir do Dó. Você pode começar dentro de um dos graus, dentro do acorde do Ré menor com sétima. Assim vale para o Sol com sétima, assim também vale para o Dó com sétima maior. Mediante a isso, entra a criatividade. A criatividade parte de você. Não tem como te dar essa criatividade. Como você vai criar? Ouvindo, tentando imitar, fazendo, forçando a criatividade. E assim você consegue melhorar a sua improvisação. É um trabalho devagarzinho ali, dia a dia, fazendo aos poucos, que você consegue ter mais confiança e você consegue ter mais domínio na leitura das cifras. No próximo exercício vai trabalhar a criatividade, como vou mostrar agora. Bom,
galera, isso que temos para o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É um conteúdo bem legal e é uma forma bem simples de você entender a improvisação no 251. Não tem bicho de sete cabeças. Claro que o assunto de 251 é um assunto vasto. Isso aqui eu só estou falando a fundação, a sapata, o básico, a origem, para você começar a entender, ver como que funciona, como que você tem que estudar essa leitura de acordes, como que você tem que fazer. Então, partindo do seguinte princípio: primeiro, conheça as notas de cada acorde, saiba todas as notas que compõem um acorde, que isso na hora da improvisação ajuda muito. Então é isso, galera, bora praticar, que tem bastante coisa aí para ser estudada, tá bom? Espero ter ajudado vocês e até o próximo vídeo. Valeu, galera!